When we got sticks for real, we looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race. All I know about hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your legs. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. It was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I can turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, push the. Minhas meninas, rapaziada, mais um vídeo novo no nosso canal. Tô com o Fabião aqui, monstro. Hoje, é, menino. Cortando. Fabião, vai usar a linha 1 hoje? L1, galera, ó, Fábio vai usar a linha 1. Mano, quem quiser a linha do Fábio, mano, tá aí na descrição do vídeo. Só chama, menino, só chama que hoje tem réu, hein? Tô com o Padre, tô com o Alê, tô com o Zeca, tô com o Alemão, tô com o Padre. E eu tô com o velho aqui também. Tô com a filha do Zeca aqui. Galera, a Paula. E hoje nós vamos empinar pipa no terminal de cargas, galera. O lugar que cai mais pipa do mundo. Já deixa aquele like, se inscreve no canal. Agora o bicho vai pegar! E aí, galera, o bicho tá pegando aí, ó. Agora tá pegando de verdade, mano. Ô, malvadão aí, ó, de um metro! Pega, mãe! Não deixa não, mãe! Agora um bé. Vem a ver como é que é fulano, ciclano. Chega. Chega que nada. Tem mais. Tem mais quebrada. Ai, o Rebeca! Ai, caraca. Nossa senhora, mano. O bicho tá pegando de verdade, mano. Olha o Rosa vindo, ó. Olha o Rosa aí, ó. Olha o outro. Aí, alemão, vai lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Não, só, só. A rabiola ali, alemão. Guia ali pra mim, velho, ali, ó. Só tira ali, ó, pra mim, só pra subir. Tirando pipa pra lenda. Vai, tira uma lenda, mano. Vai pra lá, ô, cara. Acho que é melhor tirar um pedaço, hein, mano. Aê, menino, solta, solta a nave. Zona sul, zona leste, zona norte, zona oeste. Porque quebrada é quebrada. É, louco, isso é nave, hein. Isso é nave, hein, galera. Esse é o lema, é ser, né? Cobertura aqui, filho, ó. Olha, levantou minha linha, ó. Puta, cara. Estourou a linha, melhor a ficar. Ajuda aqui, ó. Pode soltar, pode soltar, pode soltar. Traz o seu aqui pra pegar azulzinho aqui, ó. É louco. Caramba, isso é bonito, hein, pé de cabelo. Caraca, isso aqui é nave da Camilinha, isso aqui, mano. Ó, já era, tchau pra mim. Essas daí que só dá uma largadinha forte. Ai, pai, sabia que você ia fazer isso. Sabia. É louco, isso aí é creco. Ai, caramba, agora eu tomei, ó. Ó. Ah, pegou! Pegou, seu monstro! Solta, solta. Vai pra frente, mano. Cortou. Caramba, bebê. Cuidado. Você é louco, hein, velho. Você era meu amigo, hein, velho. Você era meu amigo. Vai pra lá, vai. Olha aí. Ele tá vendo. Ô, Fábio. Ei, Fredê. Não ia pegar nada. Boa, Fábio. Valeu, Fredê. Você é louco, hein. Isso que é amigo, hein. Aí, pinguim! Olha outro aqui, ó. Olha o roxo, ele vai vir por baixo, ó. Olha lá, gente, tá vindo cheio de linha aí, ó. Tá, mano.
Fui lá com ele, mas... Ixi, bati no muro, rapaz! Ave Maria, pai! Olha o verdinho! Caramba, é revoada! Vai, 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 caramba, Fredê, o que aconteceu? Já, velho, olha aí, galera, ó. Olha a trincada do chão, velho, de pisar, ó. Você me diz, mano, lá em Manaus, o que, que o pessoal faz lá quando acontece isso? Puído. Puído é o nome. Chama de puído. Aqui você chama de trincar, lá é puído. Puído. E aí, o que, que faz agora? Agora chora, papai, bota outra, que essa não deu. Desse daqui, galera, ó. Uma rodinha aqui, galera, ó. Olha, caiu uma aqui em mim, ó. Caramba, eu cortei. Sai daí, mano. Cortei lá e nem filmei, né, galera? Ixi, olha lá. Ixi, a gente já foi, mano. Ah, parou, parou, Zé. Calmou, calmou. Ah, calmou. Alguém já pegou. Parou. Olha o verde e vermelho ali, Vina, ali, ó. Mateus, é? Ave Maria! Ave Maria, pai! Valeu, falou, pai, satisfação, demais, prazer em conhecê-lo aí. Obrigadão, hein, mano. Tamo valeu, junto. Mano. Vai com Deus, hein. Falou, padre! Ave Maria! Ave Maria! Que não tem jeito, galera. Ei, velho, calma, velho, Na boa, parou, hein? Na boa, tio. Aí, na moral! Olha a gira-gira, mano. Oh, obrigado, meu. Obrigado. Aí, galera, tô ganhando um murchão aqui, ó. Pipa do alemão. Obrigado, menino. Toca aqui, ó. Valeu, obrigado, viu? Aí eu fechou o portão no... Fechou não? Tá aberto. Tá aberto, menino. Beleza? Tudo bom com vocês? E aí, menino? Pegaram muito pipa hoje? Mais ou menos, né? Ah, tem que estudar isso aí, depois empina. É, tem que estudar, depois empina. Não é não? É, valeu, Fredê, vou subir o muxê. Olha, tá pisando, hein, galera. Olha.
Eu ganhei agora, galera. Tem a ficha aí, ó. Se... Olha o piba que você me deu aí, Fredê. Aí, ó. Aí o piba que você me deu lá no alto, tá lá, ó. Ele é meu primo. É seu primo? Uhum. Boa. Ele é da mesma sala. Obrigado, viu? Aí, ó. Tô empinando ele, ó. Ó, ó, como ele toma, ó. Aqui, ó. Aparece pra mim do novo. Olha lá, já foi, galera, ó. É só serrada na cara, não tem jeito, galera. Aí, ó. Tchau. Tá vendo, galera? Olha o Fábio, mano. Meteu do... Olha a confusão aí. Olha a nave do Fábio, mano. Você é louco. Ele tá preso ali. Ô, João, o bicho tá preso. Vai, Brasil! Isso, boa, menino! Ô Fábio, ô Fábio, dá um pouquinho de linha pros meninos aqui, eles estão sem, ó. É, pra eles enrolar na latinha. Vai lá que o Fábio vai deixar, vai lá, meu, vai lá. Corre lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Ó, como ele vai cair, ó. Ixi, agora eu tomei, mano. Agora ele passou direto, ó. Aproveita que vai escurecer. Nossa, olha como tá ali, galera. Segunda-feira, hein, galera? Segunda-feira tarde, mano. Oi. Uma menina da Pipa de Manaus aí, ó. Com essas máquinas aqui, ó. Presente aqui o nosso amigo velho, chepeiro. Olha aí, velho. Olha o velho, galera. Aí, ó. Alê Pipas, galera. Lá de Manaus aí, ó. Falou que não ganha nada. Show de bola. Aí o velho, mano. Olha aí, ó. Olha, ganhou um avadão, hein, velho. Aí sim. Aqui do Cássio. Olha, aí sim, Malê. Obrigado, mano. Você é louco, você é zica, menino. Olha aí, galera. Então, muito obrigado, mano. Obrigado, você, mano. Por essa obrigado pelo aí, mano. Show de bola. E esse daí? Olha aí, ó. É o Cruz que persegue o Fábio. Taqueado, olha aí, ó. É o taqueado que persegue o Fábio. É, taqueado que persegue o Fábio. Obrigado, show de bola, hein, galera. Não é só isso, não. Aqui vou dar um que eu fiz pra ele. Olha aí, ó. Sério, Fábio? Você que fez? Ah, não brinca, Fábio. Pra minha parede. Sério mesmo? Você não comprou? Você não foi lá no Belote lá, mano? O Camilo falou que tava fazendo esse pipa, viu? Aí, ó. Sério mesmo? Ele não comprou no Belote, mano? Dedicatório. Ô Zeca. É nada, ele tá fazendo. Ele tá fazendo mesmo, é sério mesmo. Olha aí, galera, ó. Ó o Fabião, mano. Aí o Zeca tá vendo que foi ele que fez. É presente. Show de bola, hein, mano. Valeu, alemão. Obrigado, hein, mano. Obrigado aí, ó. Aí, velho. Obrigado, meu irmão. Show de bola, mano. Aí, galera. Obrigado, Ale. Valeu, menino. Valeu, galera. Bora, Fredê. Oi, galera, ó. Fogueirinha aí da vinha que nós tiramos, ó. Boa, Fredê. Queria que tem uma peça de picanha agora dentro do caminhão pra nós assar aqui. Tem uma picanha aí, ô, velho? E assim é a fogueira, né? Fogueira de linha e pipa, é, olha. É, é linha que fica jogada aí, galera. Pipa rasgada. Calma aí, vai cá. Olha lá atrás, ó, lotado ainda, galera. Olha, ó, pode ver, ó. Não tô mentindo, não, velho. À noite já, ó. Aqui o pessoal não quer ir embora, mano. É louco. Olha aí, galera. Final de tarde aí, ó. Show pra vocês, mano. Pipa que não para, pipa não acaba. Menino! Show, Fredê!